Olá, meu nome é Júlio. Eu tô fazendo uma viagem de Kombi, de motorhome, ó, pelo estado de São Paulo. E eu acabei de chegar no município de Santo Antônio do Aracanguá. Que será que é Aracanguá? Vou descobrir, vou pesquisar o significado dessa palavra, que aí a gente vai saber de que é esse santo, né? Do Aracanguá. Deve ser algum lugar. Então é o Santo Antônio do Aracanguá, que deve ser algum local. Agora eu quero saber também o significado do Aracanguá. Eu não sei, viu? Não pesquisei ainda. Mas eu parei aqui para mostrar o quê? Ó, a Kombi, estacionei, nem cheguei na cidade ainda. Tudo isso aqui, ó, pé de manga, na beira da rodovia. Tudo pé de manga, de fora a fora. E tá com umas mangas bem grandes. Deixa eu mostrar. Aqui tem uma manga. Já parei a Kombi de baixo, porque essa aqui eu vou subir na Kombi e eu alcanço ela. Aí. Ó, a mangona aí. Tem mais manga pra cá. Olha lá. Ali tem bastante, ó, naquele outro pé. Vamos ver como que eu vou pegar essas mangas agora. Pronto, duas já garanti. Peguei duas. Vamos ver se eu consigo pegar mais. Deu uma olhada que o tanto de manga que eu peguei. Oi, enchi o balde. Vou parar de pegar, senão vai estragar tudo aqui dentro da Kombi. Mas tem infinitas mangas aqui, ó. É, rapaz. Não precisa nem comprar fruta essa semana. Tem umas duas, três que tá bem madurinha. Agora o resto ainda vai ficar um pouquinho aqui pra madurar. Ó, a entrada aqui tem mais ou menos uns 3 km de pé de manga, ó. E todos forrados de manga. Ó. Tudo carregado de manga, velho. Eu já andei uns 3 km. Ainda não acabou. Nem chegou na cidade ainda. Tudo manga. Nossa, é muita manga aí. Ó, vai dar 4 km já. Só que alimenta Santo Antônio do Aracanguá 10 vezes. 10 vezes, umas 50 vezes a cidade inteira. Pensou se toda a cidade tivesse um caminhão de manga assim? Nossa senhora, é muita manga. Parece que vai acabar agora ali na frente, ó. E lá em cima já é Santo Antônio do Aca. Nossa senhora, é difícil falar. Aracanguá. Aracanguá. Santo Antônio do Aracanguá. Ah, é o viajor, ó. Dentro da minha Kombi, chegando em Santo Antônio do Aracanguá. Tá pertinho do Rio Tietê aqui. Acabou as mangas. Acabou de acabar as mangas. É muita manga. Acabou de acabar nada. Tem mais manga lá. Bom, vou parar de filmar porque é muita manga.
Agora sim, cheguei na cidade mesmo. Já tem esse portal aqui, ó. Olha que legal esse portal. Agora mais perto. Sejam bem-vindos a Santo Antônio do Aracanguá. Aracanguá. Aí, tem tudo aqui: boi, peixe, um cara capinando lá, sapato, coco, laranja, queijo, leite, cana-de-açúcar, água, tênis. É isso, deve ter tudo aqui na cidade, produção dessas coisas aqui, né? É o agronegócio. Olha lá, o globo. Tem o globo lá, ó. Deve representar o agronegócio, essa escultura aqui. Uma homenagem. E eu acabei de ver agora aqui que pelo jeito não funciona a internet da minha operadora aqui. Aí fica difícil, né? Aí para passar o dia assim até que vai, mas para dormir e tal, ficar sem internet é complicado. Vê se eu pego algum sinal de Wi-Fi, senão eu vou puxar o carro. Agora sim, matriz, igreja matriz. Olha lá. Deixa as portas aqui. Igreja Matriz, Santo Antônio do Aracanguá. Repito, qual será o significado de Aracanguá? Vou procurar agora aqui, sentar no banquinho aqui, procurar o significado para vocês, já falo. Ah, achei o significado. Quem acompanha o canal aí sabe que eu passei lá em Tupã e falei dos indígenas que habitavam parte aqui do estado, né, de São Paulo. E o significado da palavra Aracanguá é papagaio de cabeça vermelha. O significado na língua desses indígenas aí, né? Bom, agora eu vou ficar procurando esse tal papagaio de cabeça vermelha. Vamos ver se eu acho ele por aqui. Por enquanto, nada. Tem umas árvores aqui, ó. Umas árvores e tal. Nossa, eu fui no banheiro público ali. Bravo. A coisa tá feia ali, viu? Acho que eu passei mais de 40 cidades. Acho que esse aqui é o campeão de banheiro sujo. Tá brava, brava, brava a coisa. Não é querendo falar mal da cidade, não. Mas pra gente que é turista, que aqui não é uma cidade turística, né? Também não sei assim, né, qual o motivo desse banheiro tá muito abandonado. Coisa tá braba mesmo ali, não vou nem mostrar. E lá tem um palco, lá um negócio. E aqui tem um bebedouro também que tá mais pra lá que pra cá. Pra lá de Bagdá. Mas pelo menos tem água gelada. Tá brava a coisa aqui também, viu? Ó. Bom, vou voltar ali pra Conde. Não sei se eu vou pousar aqui, porque já tô pertinho de Araçatuba, do Rio Tietê, né? Da prainha de Araçatuba, no Rio Tietê. Aí deve ter área de campo e tudo lá. Não consigo entrar em contato com esse, com essa prainha e tal, para saber horário, funcionamento, como funciona, tudo mais. Agora com mais calma, acho que eu vou dar uma ligada lá na prefeitura de Araçatuba e tal, procurar essas informações. Aí eu já almoço aqui, já vou pro rio. Santo Antônio de Aracanguá. Deixa um comentário aí quem for de Santo Antônio de Aracanguá. Escreve um comentário aqui nos comentários, deixa um alô. Eu passei aqui, hein? Expedição São Paulo é o viajor em Santo Antônio do Aracanguá. Quantas vezes eu falei Aracanguá nesse vídeo? Falou? É isso aí. Vamos ver o que vai acontecer aqui ainda. Tem dias que o El Viajor almoça desse jeito aqui, ó.
na gabina da Kombi, uma Marmitex. Porque, ó, nem compensa cozinhar. Olha o tamanho, é a pequena essa Marmitex, mas, bicho, suficiente para mim. Em carne, farofa, macarrão, salada, top demais. Eu já tava indo embora, já tava saindo daqui da cidade, mas achei essa Marmitex aqui, R$ 13. Falei, não, hoje eu não vou cozinhar não, vou comer isso aqui. Eu fico por aqui, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa um like, compartilha com os amigos. E se não é inscrito no canal, clica no inscreva-se aí, se inscreva no canal para você continuar comigo essa viagem que já tem história, hein? Já tem bastante vídeo aí. Passei por umas 50 cidades já. Só que ainda nós vamos chegar lá na praia. Na praia, no litoral de São Paulo. Primeiro nós vamos conhecer todo o estado, depois nós vamos para a praia. Vem comigo, se inscreva no canal agora.